um pai autoritário. Quando é que você vai arrumar uma esposa? Na verdade, eu já gosto de alguém. Você tem que se casar com uma mulher que nos traga benefícios. Um filho amável. Estávamos há pouco falando de você. E falavam o que de mim? Que você se parece muito com a sua mãe. E que Sarai acha isso um charme tanto. Abrão deixa seu coração falar mais alto. Sarai, faz muito tempo que eu quero falar com você. Sobre o quê? Gênesis.